忘れたわけではあるまい。地獄から貴様を倒しに来た。息の根止めてやるしかないか。神羅転生。E aí, galera? Vou fazer a demonstração aqui pra vocês de mais um mapa bacana aí, da seção Naruto. Esse daqui é o mapa of the End, que é o fim, né? Um mapa O Fim, com o nome de O Fim, né? Em português, mas tá aí como ter of the End. Então vou mostrar aqui a localização, vocês já vão saber que é aquelas... É onde se encontra aquelas duas estátuas lá numa cachoeira. A localização dela é aqui, ó. Docas Ocean. Bem aqui, ó. Fica a localização. Deixa eu ir lá rapidinho. Bem bacana esse mapa aqui. Tá bem feitinho os efeitos. Tem uns efeitos de água, tudo na cachoeira. Ah, já dá pra ver mais ou menos aqui, ó. Olha aí, ó, as árvores aí, ó. Até o fundo aqui do oceano modificou. Deixa eu fazer o balão aqui. Olha aí. Muito louco aqui o... Esse cenário aqui, ó. Uma cachoeira muito louca. Olha que da hora. As duas estátuas com os dedos em iriste. Muito bacana, ó. Localização exata, deixa eu marcar de novo. Aqui, ó. Docas Oceano. Muito bacana. Ó que louco. Quem quiser só baixar aí no blog aí, ó. Muito da hora, muito bem feito. Tá show de bola. Bem legal ele aí. Deixa eu mostrar de cima. Aqui, ó. Bacana aí. Quem quiser só baixar aí, beleza, galera? Olha que show de bola. Então, fui! 口寄せの術。